Fala galera, gente, Blur na área aí, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que todos estejam bem. Estamos aqui continuando a série Aventura em Dupla. Episódio do... Caraca, virou Michael Jackson aqui, ó. Ok, se vocês viram o episódio passado, foi do canal da K. E aconteceu umas coisas muito feras, tirando a parte que começou a primavera. E vai lá, K! Fala galera, beleza com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo e vamos que vamos para mais um episódio de Aventura em Dupla. Sim, vamos que vamos. E outra coisa interessante que aconteceu no episódio passado, a gente deu início à nossa plantação. Eu acho que você e eu, a gente tem a mesma quantidade de coisas plantadas, não tem? Não sei, acho que você tem mais, você comprou antes que foi 17. Eu comprei 18, mas te dei 2. Ah, então acho que eu fiquei com mais ou menos o mesmo tanto que você. Acho que eu tinha comprado 15 ou 14, alguma coisa do tipo. Nossa, olha isso daqui, espero que dê uma grana boa e espero que essa plantação ela fique, não saia de uma vez. É, fique tipo, dando pra sempre, até acabar toda a primavera. O sempre, pelo amor de Deus. Eu já anoto, ó, pro outono é batata doce. Outono. Vamos ver o que é pra primavera. Eita, tá tudo preto, será que eu vou morrer? Cegueira, né? Nossa senhora, 8 segundos de cegueira. Vou ajudar aqui que eu sou boazinho. Valeu. Obrigado. Uma por amor nada. De pessoa. Ah, você atrapalhou. Não vou ajudar mais. Tá, agora tá, já tá obedecido esse aqui. A gente tem que esperar. Deixa até o dia... essa abelha aqui. Até dia 9, mais ou menos. Tá doida. Isso, vai lá, abelha. Ih, tá louca essa abelha. Tava presa, coitada. Ela ficou presa na escada agora. Verdade. Colocar essas coisas aqui. Uma coisa muito importante, cara, que eu tenho esquecido de fazer há muito tempo. Primeiro, eu não falo com o ferreiro, nunca. E eu tenho que falar com ele. Ah, verdade. A K já conversou com o ferreiro, porque eu vi que tinha que conversar com ele, só que eu deixei pra isso gravando. E esqueci, nunca mais falei com o cara. E nunca mais voltou. É pior que eu não lembro nem qual foi o episódio, mas foi uns episódios passados aí. Depois vocês conferem lá que tem o diálogo inteiro. Eu vou pular aqui pra gente não perder tempo. Ele explica tudo lá. É, eu sei de tudo, cara. A K já me explicou. Isso é bom. Então, tenho um pouco de minério pra você. Olha, ele me deu... Ele te deu minério? Ele me deu cobre e martelo. Pra mim, ele não deu cobre, não. Ele deu só o martelo. Tem um problema. O quê? A minha escova vai quebrar. E parece, deixa eu ver, se eu pudesse fazer outra coisa, se não trabalhar com ferramentas... Ah, ele fechou, não acredito, eu precisava falar com ele, quinta-feira ele não abre. Eu pedi pra ele arrumar minha escova. Esqueci e ferrou. Tem zumbi aqui embaixo, what the fuck, depois a gente tem que dar uma olhada ali pra ver o que que é. Bora dormir? Ou no caso, tá na hora de dormir? 4 horas ainda, né? Dá pra fazer... Ah, eu vou conversar com a deusa pra ver se vai chover no dia seguinte. Beleza. Senhorita, deusa, por favor, fale aí pra mim e pra cá. Por favor, chova, né? Que se chover, a gente não precisa regar a plantação. Verdade. Verdade. Isso Nossa. Faz todo sentido agora. Agora é muito bom. Olha! O quê? A deusa me deu 64 morango. Eu também quero! Eu não entendi. Precisando. Um pack de morango. A natureza é realmente linda, não é? Muito obrigado, Deus, eu te amo. Por que que eu não tenho? Ela nunca me dá, não. Eu falei com o ferreiro, falei com ela e apareceu na minha mão, tá aqui, tipo, depois dá uma olhada no vídeo, foi bizarro. Vê se não tá no seu inventário, se você tiver com a mão cheia, tudo. Não. Aqui, ó, 64 morango. Ah, me dá um. E eu tô com 5.200 gold. Oh, você tá ganhando as coisas tudo sozinho. Ai, ai, sorte que foi gravando, senão ninguém ia acreditar, nem eu tô acreditando. Não bate em mim, eu vou colocar esse morango pra vender. Ah, me dá um aí. Aqui, ó, pega a metade pra você. Ah, quero comer. Coloca lá, faz grana, vamos fazer grana junto, porque quanto mais a gente se unir pra fazer a grana, melhor. Dá pra comer? Muito delícia. Dá pra comer? Eu não vou comer, não. Mas dá. Vou postar o resto e já vai saber quanto mais ou menos que dá. 32. Comecei a depositar feno. Nossa senhora, quase que eu coloquei. Pior que eu tinha colocado ovo e leite, não vai dar pra saber. Triste vida. Ela me deu 5k de gold, bota fé. Eu tava com 200, eu acho. Eu também quero. Invoca ela, você, ó. Invoca ela ali. Ah, depois eu falo com essa louca. Aconteceu? Não posso falar. Beleza, vamos dormir, vai. Vamos dormir.
Eu não vi. O dia está, não tá tão bem quanto parece. Vamos dormir. Eu dormi. A minha neta tá aqui, deixa eu deitar. Deitar. Tá, uma coisa muito importante que vocês pediram muito que eu fizesse, vamos estar fazendo neste episódio, que é eu ter um baby, uma nova criança na família. Mulher, acorda aí, vai, vem aqui, conversa comigo, conversa. Vou flertar com ela. Ó, tá, tá feliz comigo ainda? Aí sim. Me segue, segue aqui pra ver. Stay here. Você quer presenciar esse momento do meu filho nascendo ou minha filha nascendo? Sim, quero. Vem aqui dentro. Olha, tô com 6.400. Subiu 1.200. Deixa eu ver. Galera, dá pra gente ter uma noção de quantos... Ah, gold... você que vai comprar mesmo a paradinha lá. O quê? A loja de minérios. Tá quase dando pra comprar já. Sim. É só falar. Ah, eu vou comprar mais morango, depois eu compro aquilo lá. Não! Era pra ter feito isso antes de dormir. Não, mas você vai ver só, vai compensar, porque é a primavera, passa rápido, entendeu? Quanto mais gold a gente juntar, melhor. Ok. Eu até esqueci o que eu ia falar. Mas tá, vai. Vai nascer a criança. O que, que eu tava falando pra você? Que vai nascer seu filho. Não, antes que você falou pra comprar parada. Ah, tá, sim, lembrei. Não lembro. 6.487 gold. Se vocês contarem pela quantidade que eu ganhava por dia com 2 leite e 1 ovo, desconto desses 6.487, dá pra ter uma noção de quantos morango que deu o total. Divide por 32 e a gente sabe o valor unitário. Depois, no próximo episódio eu falo. Não vou fazer a conta agora, mas vamos lá. Meu filho vai nascer. Ou minha filha. Procriar. Ah, vai nascer. Nossa senhora. Nasceu uma menina. Tá tendo um filho ou tá tendo um ataque? O nome da menina, deixa eu ver. Vai ser Amor. Amor? Quem chama Amor? A minha filha chama Love. Bem-vindo ao mundo, Love. Fique com sua mãe, que o papai precisa trabalhar. Deixa eu ver, inventário, né? Isso. Vai lá. E a sua mãe não segura você na mão, né? Fica com a espada sempre, meu Deus do céu. Cuidado dos animais o mais rápido possível. Yeah! Fechou a parte da minha cara. Temos que correr. Ai! Cá, me ajuda, rápido! O quê? Vem aqui, volta, afasta, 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 afasta! Afasta. Calma. Não, deixa lá, ele vai desaparecer, lembra? Minha plantação tá lá atrás, Ká. Cuidado. Ah, não. O que, que você fez, Ká? Vai rápido. Era só pra afastar que ele ia embora. Ah, perdemos metade da casa do Yulif. Calma, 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 calma. Não existe coisa que não enxerga do outro lado. Eu falei que era só pra afastar, né? Mas tudo bem. Mas não era pra ele atacar a gente, porque a gente não chegou perto dele. A partir do momento que ele tomou um hit, ele já ataca. A gente aprendeu isso na outra vila, lembra? Quando a gente usava o Arc Flash direto? Então, tem que não lembrar. Aprendi nada disso. A galera lembra. Então, vamos continuar aqui, vamos focar aqui. Deixa eu alimentar minhas vacas. Olha, eu comprei ração especial pra vaca agora, galera. Quero que vocês me ajudem a saber se... Ué, ela comeu no seu coração. Mas ela comeu, isso que importa. Se isso aqui pode ser uma coisa boa ou não. Porque o que eu notei de diferente, eu nunca reparei antes, se quando eu cuidava da vaca, se quando eu tirava leite... Mas você deu ração pra ela de vaca ou feno? De vaca. Me empresta sua escova rapidão. A minha tá quase acabando, hein? Eu compro, vou comprar outra e qualquer coisa eu ajudo. Eu preciso usar também. Beleza, vai ser pouca coisa. Ó, tá chuvão aqui. Aí, aqui ó, obrigado. Chuva onde? Aqui na minha casa de verdade, vida real. Ah, tá. Tá, eu vou tirar o leite, vamos ver. Ué, não saiu o coração dessa vez. Eu vi que quando eu tirei leite, depois que eu dei a ração de vaca... Ah lá, saiu o coração. Eu não entendi nada agora. Mas parece que quando você dá a ração de vaca e tira leite, sai coração. Ou sai coração normal? Você tirou leite e aí saiu coração? Não lembro, nem observei. Mas você tirou... Ah, tá. Tirou agora e não lembra. Foi, eu não vi, eu não tava olhando pra isso. Colocar ela no chão, eu tô dando ração de galinha pra ele. Depois que eu troquei a ração, ela parou de botar ovo. Eu acho que tem alguma interferência relacionada a isso. Mas de boa, o animal não é o nosso foco no momento. E já que é 11 horas, o cara não abre na quinta, né? Não. Ah, eu não devia ter usado aquela escova. Eu ia deixar pra ele consertar. Esqueci, eu deveria ter pego a sua emprestada. É verdade.
Oxi. Tô aqui. Maluco. Cara, essa eu não abro hoje, eu esqueço disso. Eu vi só ter certeza mesmo. Então, cara, o que, que eu pensei comigo? Já que a gente tá no início da primavera, eu vou comprar tudo, focar tudo nas plantações. E o que a gente for colhendo, a gente investe pra construir. Ainda beleza, mais se então. O morango ficar. Eu não sei se ele fica. Se alguém souber, já coloca nos comentários que é muito importante. A gente tem que regar. Sim. Mas o que, que você acha? Se é desperdício, não? Ué, testa, né? Bora ver o que, que vai dar. Não sei se... Eu vou comprar tudo em morango mesmo. Compre aí. Me deseja sorte. Vamos lá. Peraí, deixa eu ver se eu tenho espaço no inventário. Espero que nada caia dessa vez. Tá. E eu não vou dar nada de presente pra você. Conversar com você com a mão vazia, né? Que a gente tava esquecendo disso. Morango. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Caraca. 27, 28, 29, 30. Eu comprei 30 morangos. Parabéns, hein? Por quê? Comprou muito morango, aí. Comprei morango pra caramba. Nossa senhora, a gente vai ter que fazer... Muitos morangos! Esses dias vão ter que passar rápido, hein? Eu vou precisar... Caraca. Dá-lhe regador! Boa sorte, já reguei os meus todos. Não quer me ajudar nesse momento triste? Ah, não. Pode ficar à vontade. Tá, deixa eu ver. Deixa eu pensar... Quebrar essa tocha aqui. Eu tenho que arrumar uma maneira de iluminar essa parte que a gente não vai poder colocar a tocha. A tocha não fica no caminho. E não dá pra colocar a tocha... Ah, você tem uma enxada sobrando aí? Deixa eu ver. Normalmente ela tá quase quebrando. Eu tenho que fazer uma. Ok, mas já que tá dando tudo certo, eu vou arrumar a enxada, continuar a plantação, plantar todos os 30 morangos lá, depois a gente vê como é que fica. Vamos encerrando aqui e continuaremos nos próximos episódios. Já tem uma nova membrinha na família. Eu vou até registrar o dia que ela nasceu no livro, no caso 3 da primavera, e esse ano é o quê? O ano 3, né? Isso. Ano 3, pra gente já ter uma noção. Vou escrever logo antes que eu esqueça, né? Porque eu tô esquecendo disso. Que é muito importante. E já bora metralhar o like, que o like de vocês é importante pra caramba. O episódio anterior foi no canal da AK, que começou a primavera. Se você não viu, dá uma conferida lá. E a playlist da série também tá na descrição. Manda um tchau pra todo mundo, K. E é isso aí, galera. Vamos deixar aquela questão maroto, que é super importante. É nóis, tamo junto. Compartilhe com os amigos da série. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui! E como eu tava falando, na descrição tem a playlist, meu Twitter também. Qualquer novidade já aviso diretamente lá. E se vocês, e nos comentários desse vídeo, qualquer coisa que vocês querem que a gente já esteja focando aqui, ou das dicas aí, que é importante pra caramba, a dica que vocês vêm dando aí, quem já conhece, mas de uma coisa ou outra, fala do morango. Quem conhece do morango já avisa aí, por favor. Vai ajudar moranguinho muito. Moranguinho do Nordeste. Né? Esqueci a música, mas ela é bem bonita. Mas é isso aí, vamos que vamos. Ah, e o próximo episódio no canal da AK, não esqueça. Então até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e... Partiu!